I see some activity. I hear something. Did you hear it quick? Yeah. Tô indo. Olha lá, a água sai jorrando, acho que isso. Olha lá, olha lá. Okay, so there must be a drawing of where that is. Yes, there's a map. Hola. I got to go to the visitor center in West Elk. Peguei bem essa, tá? Peguei bem essa. Tá, amor. Olha a água lá, verde, borbulhando. Gente, que cor linda. Que lindo isso aqui, hein? Linda mesmo, linda. Living color. Coisa mais linda do mundo, tá louco. Tá sentindo o calor? Tô. Da água? Muito lindo. A cor e o... Sensação de calor maravilhosa. Deixa eu ver o que está escrito aqui. There we go. Nossa, que coisa incrível. Brown, marrom, laranjado e verde são representantes dessa espécie de alga e bactéria que tem aí. It's sulfúrico também, né? O cheiro. É, né? Cada um, a alga e a bactéria precisa de uma temperatura diferente para permanecer viva. Only um punhado de bactérias consegue viver numa água assim. Não, até tinha.
6 mal rausgefahren sind. A gente parou aqui para almoçar, de repente tem veado pelas montanhas aqui, ó. Olha lá. E mais do que isso ainda, tem veado por aqui, até qualquer lugar aqui, ó. Bem aqui em frente, ó. Aqui, ó, manja. Olha ali. Tranquilo aqui no quintal dessa casa aí, será que quer? Tem um veado ali, ó. Tem um ali. Tem outro lá deitado, fazendo nada. Tem mais um ali, não fazendo nada. Descansando. Mais pra lá. Viado pra tudo que tem lugar, vai. Cadê? Tá lá, ó. Não tô nem aí com o turista. Ai, cadê? Aqui. É uma família de viado ali, ó. Pequenininho, grande. No, Pat, get in, get in. Get back in. Olha o jeito que ele deita. Olha lá, vamos brincar, vamos brincar. Olha lá, olha lá. Eles vão subir, olha lá, olha lá. Ai. Yes, vão de novo, eles vão subir. Essa aqui é uma árvore que virou pedra. Welcome to Petrified Tree. Over 50 million years ago, this redwood tree was covered in volcanic ash and burned and preserved where it stood. Mais de 50 milhões de anos atrás. Olha quem tá aqui, ó. Búfalo.
olhando pra mim, pro nosso carro, já que ele ataca a gente, hein? Só parando pra tirar foto. Ele tá aqui pelo mesmo motivo que a gente. Exato. Ai, já... Tá mancando isso aí, ó. Né, Eliana? Tá, tá com a pata quebrada à esquerda. A gente parou aqui pra dar uma olhada na vista. A neve, ó. A neve aqui do lado, ó. Nós estamos no topo da montanha, né, Eliane? É. Nós vamos tirar uma foto, vou tirar uma foto da Eliane ali. Isso aqui é molho defumado. É, né? Nós chegamos aí, nós chegamos na nossa excursão de hoje, né? Estamos aqui, ó. Eu e a gente estão dividindo uma jarra de cerveja. Aqui, e tem alguém ali. Tem que ser. Chofer? Chofer, pode tomar. Yep, yep. Olha lá. 2821. Do I get some? Tomando vinho. Vinho. Just because I'm a midget. You're not a midget, you're 13. No, I'm not. I'm 23, Dad. Ribs. Olha lá. Uma montanha. Como que é o nome disso, Liane, em português? Ai, é tacos, né? Não, é chips. Nachos. É chips com preto de queijo e frango. Dá pra alimentar 50 pessoas. Com pecho. O que você quer comer, Tereza? Tabule. Gostosinho? Tabule. Não.